Saudações camufladas, tudo bom com vocês? Comigo está ótimo e pessoal, seja bem-vindo a mais uma review do anime Pokémon aqui no canal. Dessa vez nós vamos conversar sobre o episódio de hoje, um episódio bem interessante, mas eu achei ele um pouco fraco. E ele me dá um pouco de receio, na verdade, sobre o futuro da Koharu dentro desse anime. Eu tenho um certo pé atrás do que eles pretendem fazer com essa personagem. E eu não gostaria que eles replicassem uma situação que fizeram com a Serena, aonde essa personagem só começa a aparecer no anime depois de uns 40, 50 episódios, onde a gente consegue ver de fato ela dá o seu primeiro salto dentro do universo do anime, né? Esse episódio ele deixa um pouco isso em evidência. A gente vai discutir então sobre esse assunto. Se você já assistiu, seus comentários aí embaixo e bora lá então para mais uma review da semana. Não esqueça também de deixar a sua nota no izinho aí em cima. E ah, me segue lá no Twitter porque a gente tá em contato constante por lá, beleza? Bora lá então para mais uma review da semana. Bom, pessoal, a Koharu está dormindo e o Yamper tá tentando de todas as formas acordar ela. Ele é muito fofinho, obviamente, ele acaba imaginando que se ele fizer uma coisa ali, ela vai acordar. E ele chama o irmão da Koharu. Pois é, a Koharu possui um irmão e ele se chama Sota. E ele vai até lá, tenta chamar a Koharu e ela não acorda. Inclusive, ele parece ser mais novo que a Koharu, né? Então a Koharu deve ser a irmã mais velha. Sota, ao ver que não consegue acordar a Koharu de forma alguma, acaba chamando a mãe deles. E aí ela vai lá e acorda a Koharu. Pois é, a mãe da Koharu se chama Yoshino. E ela diz pra Koharu o seguinte: olha, tudo bem você faltar hoje, já que você não vai acordar mesmo? E a Koharu acorda super agitada e fala: não, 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 não. Eu tenho que ir pra escola, eu tenho que ir. A Koharu, de fato, parece ser muito disciplinada. E isso é uma coisa que a gente tem que pegar para conversar lá na frente, beleza? Logo depois, a mãe da Koharu acaba arrumando o cabelo dela, eles vão tomar um super café da manhã com o professor Sakuragi, etc. Uma família feliz. Mas eles percebem que uma pessoa, um ser ali na casa, não está com o seu café pronto. O Yamper, pois é. A Koharu, inclusive, acaba falando, né, por que que o irmão dela não encheu o pratinho do Yamper e ele diz que não adianta, o Yamper só come se for servido pela Koharu. Pois é. E aí o professor Sakuragi diz que isso provavelmente é porque o Yamper, ele vê a Koharu como a pessoa que ele mais confia e ama na casa. Então, por isso que ele só come se for servido por ela. A Koharu fica um pouco confusa com isso, né? Mas enfim, vida que segue. Logo depois, o professor Sakuragi leva a Koharu até o laboratório junto com ele e de lá ela vai para a escola. Ash e Go estão no laboratório onde o Go deixa todos os seus Pokémon. E é possível ver que todos estão vivendo em harmonia por ali. Bom, quase todos, né? Ash e Go foram até lá desejar bom dia para eles, mas aí o Go percebe que o Dragonite do Ash parece um pouco hostil ali no meio dos outros, mas na verdade não. Ele tava tentando abraçar o Scyther e o Stuntler. E aí eles percebem que o Dragonite do Ash é um Pokémon muito amoroso. Já do outro lado, temos o Talon do Go atacando os Wurpels. Pois é, nesse momento eles começam a evoluir por conta de receber todos aqueles ataques, acaba acho que atingindo um instinto de se proteger e os três Wurpels evoluem. O Go fica surpreso, mas no início ele quer mesmo saber qual vai ser o Pokémon que eles vão evoluir, se vai ser Silcom ou Cascon. E aí os três acabam evoluindo para Cascon. Pois é, o Go fica chocado, mas no final os Cascons vão até ele, começam meio que, né, abraçar ele, dar um beijinho, não sei. Chegam perto do Go e ficam muito felizes por estar perto do treinador. Agora, mudando de cena, nós vamos pro assistente do professor Sakuragi, o Randy. Ele aparentemente percebeu que tá com alguns problemas de eletricidade dentro do laboratório e ele quer consertar aquilo ali. E a gente descobre que ele possui um Magnemite, que acaba auxiliando ele nesses ajustes e tals. E ele vai até, acho que, o porão, alguma coisa assim, do laboratório. E lá eles se deparam com um Gengar que assusta horrores o Randy e ele acaba desmaiando. Pois é, agora cortamos de cena de novo e vamos para a cena onde a Koharu já está se despedindo do professor Sakuragi. E o Yamper está triste porque ele queria acompanhar ela na escola, mas ela não leva ele. Então ela já tem que ir. Mas aí o Go e o Ash chegam no laboratório, na entrada do laboratório, para cumprimentar o professor Sakuragi e dizer que os Wurpels do Go acabaram evoluindo. Enfim, ele tá realmente feliz com isso. Ele tá realmente fascinado com o fator evolução, etc. Ele tá assim, deslumbrado. E aí eles acabam convidando, inclusive, a Koharu pra ir ver os Pokémons recentes evoluídos, mas ela meio que ignora, ela fica meio sem graça. A assistente do professor Sakuragi acaba chegando e fala: olha, Koharu, você vai se atrasar, melhor você ir pra escola.
E aí ela não pensa duas vezes, sai correndo e vai pra escola. O Ash acaba fazendo uma observação interessante aqui, porque ele percebe que a Koharu não se liga muito pra Pokémon, e ele acha isso meio estranho. O Gol tenta passar um pano ali pra ela, né? Ele fala que, desde pequena, ela é meio assim, estranha. Mas ela tem um jeito legal dela, ela é legal, só que ela tem uma forma diferente de lidar com Pokémon. Aí ele dá o exemplo dele e do Ash. Eles dois têm uma visão diferente sobre como lidar com os Pokémon. E o Ash meio que engole essa passação de pano do Gol. Ao entrar no laboratório, o professor Sakuragi e a Kikuna, que é a assistente dele, se surpreendem com o Magnemite do Range, que tá todo embolado de fios ali, eles se assustam. Mas aí eles seguem esse Magnemite e percebem que o Range está desmaiado e tentam acordá-lo. E aí o Range explica que é tudo caso de um Gengar, etc e tals. E eles começam a pesquisar aonde está esse Gengar. Já o Ash e o Gol e o Yamper, o Pikachu e o Scorbunny entram no laboratório e logo na entrada eles já se deparam com o Gengar. E começa uma batalha ali, né? O Gengar acaba meio que sendo derrotado pelo Pikachu, mas ele meio que desaparece pelo laboratório. E o professor Sakuragi e os seus assistentes estão procurando no computador o lugar mais frio do laboratório. Eles estão tentando detectar com um sensor de temperatura o local mais frio, porque onde estiver mais frio é onde o Gengar vai estar, porque ele é um Pokémon fantasma, então faz sentido nas teorias aí dos mundos dos fantasmas. Bom, mas agora vamos pra aula da Koharu. Pois é, esse episódio ele é focado na Koharu, e esse momento eu acho que é o momento mais importante do episódio pra personagem. Por quê? A Koharu está na aula e a professora dela pergunta pros alunos: o que vocês querem ser quando vocês crescerem? E aí todo mundo acaba falando alguma coisa, ou que não sabe ainda e tal. E aí chega a vez da Koharu, e um amigo dela fala: ah, essa é fácil, a Koharu vai ser uma professora Pokémon, igual o pai dela. E ela fica sem graça, ela não sabe o que responder, porque tipo assim, na visão dela, ela não sabe. Ela não, talvez não queira ser igual ao pai dela. E ela não tem tanta conexão com Pokémon. E aí ela fala: não, a gente só tem um Pokémon, o Yamper, e é isso. Aí o povo pergunta: ah, vamos batalhar depois? E ela: não, eu nunca batalhei. Aí todo mundo fica fazendo, tipo assim, um grande caso por causa disso. Né? Então, tipo, fica: nossa, você não gosta de Pokémon? Como que é? Como é que é isso? Isso é loucura. Não, você não pode ser assim. E ela fica perdidinha. Logo depois, é mostrado o intervalo da aula e ela está aguando as flores, né, do colégio. Aparentemente é um dever dela dentro do colégio. Eu acho isso muito legal, inclusive. E aí ela é surpreendida porque a mãe dela acaba chegando e trazendo a marmitinha do almoço que ela esqueceu. E aí ela super agradece, só que aí começa uma conversa bem aprofundada sobre a Koharu. A Koharu acaba falando pra mãe dela esse episódio, agora há pouco, da professora ter perguntado o que ela quer ser quando crescer, no futuro. E ela diz que ela não sabe o que quer, mas ela diz que a mãe dela é ilustradora, então ela pergunta: e o que, que você fez? Porque como você se decidiu ser uma ilustradora? O que te fez chegar até aí? E aí a mãe dela afirma que ela queria ser uma mangaka, pois é, ela queria fazer mangás, mas ela meio que desistiu nesse processo, assim. E aí a Koharu pergunta por quê, e aí ela fala que não chegou um momento que ela não tava vendo que ela ia conseguir chegar no objetivo dela. Até que mostra um flashback onde ela encontra o professor Sakuragi na escola, ainda quando eles eram mais jovens. E o professor Sakuragi encoraja a Yoshino de não desistir do sonho dela. Porque no passado ela comentou que tava pensando mesmo em desistir e tals. E aí ela acabou se tornando uma ilustradora. Mas não é algo que ela exerce com tanta função hoje em dia. E aí a Koharu fala: ah, então foi por causa do papai que você virou uma ilustradora? E ela fala: não, eu achei que ele estava certo, então a decisão de se tornar uma ilustradora foi dela, mas não, ela não virou aquilo por ele. Eu achei isso muito interessante também. E aí ela diz que adora pintar, mesmo não tendo se tornado uma grande mangaka ou uma ilustradora de sucesso, é algo que ela gosta e é algo que ela definiu como pra vida dela. Mas hoje ela tem filhos, a vida dela mudou bastante, porém, é algo que ela decidiu por ela mesma. E aí ela vira pra Koharu e fala: olha, um dia você vai saber o que você quer fazer. Agora, cortamos aqui pra cena do laboratório, as partes finais desse episódio. No laboratório, o Ash, o Gol e os seus Pokémon, inclusive o Yamper, se deparam novamente com o Gengar. E agora, o Ash e o Gol travam uma competição. Quem vai capturar o Gengar? Pois é, os dois querem capturar
o Pokémon. E aí, eles acabam batalhando novamente com o Gengar desaparece, atrapalha o Mr. Mime ali. O Mr. Mime tava levando umas coisas, quase derrubou assim no chão, mas com os poderes psíquicos ele conseguiu não deixar nada cair. E aí, o professor Sakuragi acaba encontrando o Gengar, localizando pelos sensores, na entrada do laboratório. E nesse momento, a Koharu volta da aula. E aí, ela se depara com o Gengar. E o Yamper, que já tinha ido lá receber ela, né, todo caloroso, amoroso, acaba travando uma batalha com o Gengar, só que ele meio que... Assim, o Gengar emplaca um ataque nele, bem forte. Não diria que ele foi derrotado, mas ele voou. Né? E aí, depois disso, o Gengar acaba atacando o Ash e o Gou, usando poderes psíquicos neles, porque eles tentam salvar a Koharu, mas eles ficam presos, assim, sem poder se mover, paralisados. E aí o Yamper volta, né, pra tentar salvar a Koharu, o professor Sakuragi chega, tenta dar um comando pro Yamper usar um ataque elétrico no Gengar, mas isso não funciona, porque ele só ouve a Koharu. E aí o professor Sakuragi fala diversas vezes pra Koharu, né, acionar um ataque ali do Yamper, e aí ela o faz, e o Yamper consegue expulsar o Gengar do laboratório. O Gengar vai lá pra fora, assim, e ele é derrotado. E aí a Koharu fica super feliz de ter conseguido derrotar o Gengar, super abraça ele assim, né, o Yamper, e corta já pra cena no fim do dia, onde a Koharu tá deitada na cama com o Yamper, e agradecendo ele pelo que ele faz e porque ele gosta tanto dela e etc. E ela tá muito feliz. E é possível ver, né, os pais corujas ali, o professor Sakuragi e a Yoshino, dando uma olhadinha assim no vão da porta pra ver a filha toda feliz e alegre, que, enfim, tá muito contente com o seu Pokémon. Porém, a última cena do episódio mostra o Gengar no topo do laboratório do professor Sakuragi. E aí termina com suspense. Será que encontraremos esse Gengar novamente? Será? E o episódio termina. Gente, foi um episódio muito legal, assim, nesse aspecto. Mas eu vou dar 3 estrelas pro episódio e eu digo o porquê. Eu entendo que talvez pra você... Eu não quero soar errado com o que eu vou dizer. Mas eu entendo que às vezes, pra você passar certos episódios... que contém personagens femininos, eles queiram passar algo mais sensível. E isso aconteceu muito com a Serena. Apesar que eu acho que eles exageraram muito na dosagem da Serena. É normal que crianças tenham uma pressão sobre o que ser no futuro. Ainda mais por todo o lance cultural do Japão. Mas eu tô realmente com medo deles transformarem a Koharu na Serena. A Serena é um dos meus personagens favoritos. Mas ela demorou muito pra aparecer no anime. Muito. E essa é a minha preocupação maior. A minha preocupação maior é que eles, tipo assim, coloquem a Koharu muito no background pra ficar decidindo o que ela vai ser. Isso faz com que ela até perca um pouco de público, um pouco de interesse por parte do telespectador em relação a essa personagem. Então, assim, eu realmente espero que ela comece a ver algo que interesse muito a ela, comece a arregaçar as mangas, enfim, aparecer no anime Pokémon. Coisas que eu percebo que a Koharu possa acabar chegando a ser... Primeiro, seria uma treinadora Pokémon assim como Ash. Eu acho que seria fundamental um personagem feminino aonde, de fato, fosse o rival do Ash, sabe? Tivemos muitos rivais do Ash que eram meninos. Eu gostaria de ver um rival do Ash, uma menina. E eu acho que a Koharu pode possuir esse potencial. Mas, novamente, isso é uma questão de como eles vão decidir tratar a personagem. Independente do que ela fizer, ela parece uma personagem com muito potencial, porque ela é dedicada, e isso que é muito legal nela, né? Ela é extremamente dedicada, e essa ligação com os Pokémon vai se tornar maior, aparentemente, e eu tenho quase certeza, eu vou dizer pra vocês, que esse Gengar vai ser dela. Não vai ser nem do Ash, não vai ser nem do Gou. Esse Gengar vai acabar sendo da Koharu. Eu não acho que ele vai se encaixar nem com o Ash, nem com o Gou, de jeito nenhum. Eu já acho que eles estão fazendo esses episódios e, enfim, esse Gengar deve ter alguma influência no futuro com a Koharu. A gente pode ver isso pro futuro. Bom, ficou em aberto. Qualquer um pode capturar esse Pokémon, na verdade. Enfim, foi bacana também conhecer o lance dela possuir um irmão e saber um pouquinho mais sobre a mãe dela. Era um pouco estranho, né? Parecia que o pai dela tinha se separado da mãe, ou que tinha acontecido alguma coisa com a mãe, mas legal saber que tem toda essa dinâmica de família entre eles. Gostei também da mensagem que eles tentaram passar com a mãe da Koharu,
que ela buscou o sonho dela e ela decidiu as coisas por ela mesma. E por mais que o professor Sakuragi tenha mostrado para ela que ela não deveria desistir, aquilo do começo ao fim foi uma decisão dela. Isso eu achei muito importante também. E no começo do episódio é possível ver uma ilustração da mãe da Koharu que ela fez para Koharu, né? Então achei bonitinho isso também, a ponta de curiosidade. Agora, independente do que a Koharu vai ser, eu torço para que só não demore muito. Na perspectiva dentro do universo do anime, tome seu tempo, o tempo que você precisar, Koharu. Mas na perspectiva do telespectador, eu espero que eles não demorem muito, né? Porque senão fica de fato aquela coisa muito semelhante à Serena. E eu particularmente não gostei disso. Então espero que Koharu apareça mais no anime. Enfim, 3 estrelas, porque eu achei o episódio fraco. Eu acho que ele poderia ter mostrado um pouquinho mais em relação ao Gengar, a origem desse Gengar. Aquele Gengar está fazendo por ali, ele estava dentro de um espelho, né? Mas ele deve ficar vagando ali no laboratório, deve estar preso por ali, e ele parece que quer continuar ali. Então, a ideia dele continuar ali no laboratório só me prova que cedo ou tarde alguém vai capturar esse Pokémon. E eu acho que tem muitas chances de ser a Koharu assim que ela determinar o que ela quer ser no mundo Pokémon. Ah, eu não costumo falar tanto de erros aqui de episódio. Eu queria realmente começar a falar sobre os erros dos episódios aqui no canal. Mas em XY não fazia isso. A galera não gostava muito porque eles encaravam que eu estava pegando no pé do episódio. E não era bem assim. Mas nesse episódio teve uma situação bem engraçada. Quando a assistente do professor Sakuragi chega, ela chega sem jaleco. Depois mostra ela com jaleco. Depois mostra ela sem jaleco. E depois mostra ela com jaleco. Saca só. Se você quiser, você pode conferir essa cena no episódio quando você for assistir. Um abraço! A gente se vê logo logo, quero saber a sua opinião.